Olá pessoal, sejam bem-vindos. Hoje é mais um dia de espera e para mim um dia bastante especial porque vou fazer a minha primeira espera com besta. Tenho o carro carregado, está tudo pronto, sovador em condições, vamos embora! Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje, como já vos tinha dito, vai ser um dia especial. Vai ser a primeira espera que eu vou fazer de besta. Portanto, assim, estou um bocado com algumas luzes, com algumas dúvidas. Tenho um cevador que penso que seja o ideal para fazer este tipo de caça e vamos ver. Vamos aguardar como é que as coisas vão correr. O vento hoje não está muito bom, mas eu vou fazer espera dentro da minha tenda e vou fazer espera a 32 metros. Já estive a ver o sítio, é só montar a tenda e vou fazer espera a 32 metros do cevador. Se o vento acalmar, não está muito forte, mas também não está em muitas condições, está a apontar um bocado para o cevador. Vamos ver o que é que acontece na espera. Eu hoje vou usar uma besta de um amigo, do meu amigo José Carlos, que fez o favor de me emprestar para eu usar apenas neste dia, porque é uma experiência, acho que não vale a pena estar a gastar muito dinheiro com uma besta sem saber como é que vai correr. Claro que vou usar a minha mira, a minha ATN 520, a mira que eu atiro na carabina, tirei-a e afinei-a aqui na besta para ficar tudo em condições. Vamos ver se
se não é demais, porque ela tem 5 aumentos fixos a 32 metros. Vamos ver como é que se porta, mas eu acho que não vou ter qualquer problema com isso, portanto, não é por aí. Eu quero também agradecer à Royal Bushcraft Store, que me tem dado algumas dicas sobre como utilizar a besta, que virutões e que pontas hei de usar, e pá, isso é muito bom, termos alguém a quem perguntar, que nos saiba explicar e encontrar a melhor maneira para nós usarmos este tipo de equipamento. Eu vou usar uma mira, uma Horizon, uma Alpha XT 185 libras, já é mais indicada, é uma gama média indicada para a caça. Vou usar uns virutões de 20 polegadas com ponta de caça, que vou mostrar. São virutões Bloodline com ponta de caça, com 3 lâminas indicadas mesmo para a caça. É o que eu vou usar. Vamos ver como é que se vai portar. Eu acho que bem, tenho a mira afinada, tenho a besta afinada. Só espero que os porcos cumpram, porque não tenho feito esperas neste cevador, mesmo a contar com essa situação. Os porcos têm andado minimamente certos, por vezes falham nas horas, mas todos os dias são certos. Vamos aguardar e vamos esperar que eles cumpram. Logo aí, depois se vê qual é o resultado. Bem, é assim, tem chovido nos últimos dias, nos últimos 2 dias, e tem feito algum frio, tem estado de vento, e eu vou optar por vestir e levar vestido o meu macacão, o fato de espera da marca Arte, que para mim, pá, faz milagres, que é mesmo assim. Eu não sei até que horas vou estar a fazer espera, e como está frio durante a noite, já temos em outubro, choveu, o tempo está esquisito, é capaz de estar frio durante a noite, por isso é melhor prevenir do que remediar. Nós nunca sabemos até que horas vamos estar a fazer espera, logo é sempre melhor estarmos aconchegados para não levarmos muita coisa. Eu vou apenas estar dentro da minha tenda e não posso levar muita coisa, por causa dos cheiros vou estar muito próximo do cevador, não posso levar muita coisa. Tenho um macacão vestido, levo a besta e pouco mais, uma lanterna de cabeça e mesmo mais nada. Vamos ver como é que as coisas correm. Como vou estar muito próximo do cevador e tenho por vezes porcos mais pequenos a entrarem-me ainda de dia ou muito no fusco da noite, vou usar alguma camuflagem, as luvas e a máscara, sempre protege alguma coisa também das melgas, dos mosquitos, e estou camuflado, estou todo camuflado, vou estar dentro da tenda, como já tinha dito, e é mais uma razão para não haver desculpas quando estiver a fazer espera e se os porcos entrarem, para não haver qualquer problema.
eu vou levar o meu iluminador 850. Espero que não seja bastante forte para a distância que vou estar. Como vou estar apenas a 30 metros, vou usar sempre no mínimo para não haver a possibilidade dos porcos sentirem a luz do IR. Espero não fazer mal. Eu vou levar dois virtões com duas pontas de caça, caso seja necessário uma para atirar, a outra nunca se sabe se pode ser precisa para matar um porco, para fazer qualquer coisa para atirar novamente a um porco. Portanto, vamos ver se as coisas correm bem. Vamos embora, eu só vou apenas levar isto, vamos montar a tenda, já está tudo orientado, bora! Pessoal, eu já estou no sítio onde vou fazer a espera. Já é tarde, já são 6 e tal, quase 7 horas. Eu tenho o cevador mesmo à minha frente, a 32 metros. Por isso, estou super, super, super próximo do cevador. O que vale é que o vento acalmou. Não faz qualquer vento. Eu estou aí 1,5 metros mais alto do que o cevador. Faz aqui uma recaída, mas estou muito próximo, estou no chão. Vamos ver se os porcos entram em condições. Já é tarde, eu vou preparar a tenda, vou preparar tudo. Já tenho a besta armada e o virutão metido, está tudo a jeito, só falta mesmo virem os porcos. Vá, uma boa espera a todos.
Como puderam ver, foi um mau tiro, foi uma grande experiência, foi a minha inexperiência na caça com besta que me fez atirar à cabeça do javali. Não se devia, como toda a gente sabe, qualquer arqueiro sabe que deve de atirar aos pulmões ou ao coração. Eu tentei atirar à cabeça, mas a 32 metros era um bocado demais, talvez. O porco mexeu a cabeça antes do tempo e não lhe acertei. Uma próxima vez irá correr melhor, por isso fiquem por aí. Umas boas esperas a todos. Não se esqueçam de subscrever o canal para receberem todas as notificações dos meus vídeos. E força! Boa sorte a todos! Tchau!